Eu sou Alba Cristina, no mundo civil, mulher preta assumida, amo ser preta. Sou mãe de Agima Silena, negra também, preta também. E no mundo do axé, eu sou a Ialorixá Darabi. Sou filha do Ilê Axé Ijexá Orixá Olufon. O meu sacerdote chama-se Ajaladeré, no mundo iorubá, no mundo do axé. E no mundo civil, ele é o professor Rui Povos. Nasci e cresci, porque essa é uma realidade nossa. A gente nasce e cresce ensinados para seguir ou o protestantismo ou o catolicismo. E na minha realidade não foi diferente. Minha mãe e os meus vizinhos, todos eram ensinados a serem cristãos. E eu venho de uma realidade de muita fome. Muita fome. É aí onde eu encontro o preconceito dentro do catolicismo, dentro da Igreja Católica. É aí onde eu encontro o preconceito. Quando eu, na idade de 11 anos, já 3 dias de fome, porque não tinha nada para comer dentro de casa, meu pai, que sempre trabalhou em armazém de cacau, no tempo em que o cacau estava dando, tinha-se o dinheiro para alimentar a família. Mal, mas tinha. Mas quando tinha a seca, o cacau não tinha, então ficava sem dinheiro e era passar fome. Comprava fiado nas vendas, onde a gente usava uma caderneta. Quando aquela caderneta estava cheia, o dono das vendas não vendia mais, porque não tinha recebido dinheiro. Então, vamos a passar fome. E uma certa vez, eu tinha, na época, 11 anos de idade, eu já estava 3 dias com fome, não só eu, como toda a minha família. E nas nossas comunidades, quando não tinha igreja, os padres vinham celebrar as missas nas escolas do município, na qual eu estudava também. Foi dito a vida toda que a hóstia é o corpo de Cristo, que a gente se alimenta com o corpo de Cristo, que é a hóstia. E eu, acreditando nisso, eu fui para a missa para receber a hóstia, para me alimentar. Mas eu não era batizada porque eu nunca gostei de igreja católica, eu não tinha vontade de ser batizada em igreja católica. E fui para a escola, onde estava tendo a missa, para receber a hóstia e me alimentar. Eu já tinha, no segundo dia, eu já tinha desmaiado de fome. E nesse dia eu estava com muita fome, já não tinha absolutamente mais nada para a gente comer em casa, nem a farinha seca, né? Nem o ovo. Então eu fui para me alimentar do corpo de Cristo. E uma beata, ela sabia que eu não era batizada. E aí ela esperou eu ir receber a hóstia. O padre não me conhecia. Quando ele me entregou a hóstia, né, que eu botei na boca, ela veio, me puxou, meteu o dedo na minha boca e tirou a hóstia, dizendo que eu não merecia receber a hóstia porque eu não era batizada. Aquilo me arrasou, né? Muito tempo eu não conseguia contar isso. Hoje em dia eu conto, né? Porque graças a Deus eu venci. E fui para casa chorando, escondida para minha mãe não saber, porque muito envergonhada, porque a escola estava cheia de gente, as pessoas assistiram aquilo, ninguém se manifestou a meu favor, porque as pessoas acreditavam que realmente uma pessoa que não era batizada não era digna de receber a hóstia, ainda que essa pessoa estava ali com fome, ainda que ela estivesse ali com fome, que foi o meu caso. E, a partir daí, eu não quis mais saber de igreja. Eu tomei pavor à igreja. Bom, uma certa vez, eu já
adolescente, eu conheço uma pessoa que hoje é ogã da casa que eu faço parte, que é Fadori. Conheci ele na escola e ele me convidou para ir para uma festa de um terreiro de candomblé. Eu morria de medo porque eu fui ensinada que igreja, que terreiro de candomblé era coisa do diabo. E ele me disse: "Você não gosta de mim?" Eu disse: "Gosto." "Então, você confia em mim?" Eu disse: "Confio." E aí eu fui para essa festa. Só conhecia ele. No momento em que eu cheguei, ele me apresentou às pessoas, me apresentou ao sacerdote da casa, que hoje é meu pai. E ele perguntou: "Alba, você quer Ebô?" Ebô é uma comida dedicada ao orixá Oxalá, que é feita de milho branco. E ele não sabia, inclusive, que eu estava com fome, né? E eu fui lá e recebi e comi. Então, naquele dia, eu entendi que a minha religião era aquela, o candomblé. Porque ele não me perguntou se eu era batizada, não me perguntou de que família eu era, ele me ofereceu o alimento e eu comi, e a partir daquele dia eu comecei a frequentar o candomblé e estou até hoje. Anos depois, eu fui fazer um trabalho na Argentina, de uma escola que eu trabalhava, da diretora, que é minha irmã, já é o Mileque. E quando chegou na Argentina, o trabalho era na igreja católica. E o padre, se encantou comigo e pediu que eu fosse entregar, que eu levasse para o ofertório a vasilha cheia de hóstias. A igreja estava com mais de 300 pessoas. E eu fui caminhando para o altar para entregar as hóstias ao padre. E fui refletindo e veio vindo na memória o momento em que aquela senhora meteu o dedo na minha boca e tirou uma hóstia da minha boca, onde eu estava com fome, eu ainda criança, com 11 anos de idade. E eu, naquele tempo, eu já tinha 35 anos. Eu estava com uma vasilha cheia de hóstia para alimentar com o corpo de Cristo 400 pessoas na Argentina. E eu fiquei refletindo com aquilo. E eu nunca tinha contado esse fato a ninguém. E quando eu cheguei no Brasil, eu contei ao meu babá que eu, numa conversa informal, ele me falava, ele, eu falei que eu não gostava de igreja católica, mas que eu estava refletindo uma situação. E contei a ele, e ele disse: "Não foi a igreja, foi uma pessoa da igreja. Não é um padre que age errado. Não, não é os padres que agem errado, é um padre." E foi me dizendo, e eu fui entendendo, que são pessoas que fazem isso, porque Deus é um só. Nós o chamamos de Olorum, mas entendemos que Deus é um só. Jesus Cristo, ele quer que todos nós sejamos irmãos. Os orixás, eles vivem e nos ensinam a viver em comunhão. E então, a minha maior agressão que eu recebi foi essa. E que hoje, dentro de um terreiro de candomblé, liderando um terreiro, convivendo com várias pessoas de várias naturezas, hoje eu entendo que a
são pessoas que fazem isso, mas que a gente não deve guardar rancor, que a gente não deve internalizar ódio, que a gente não deve ser igual a eles. A gente tem que ser diferente. A gente tem que acreditar na força divina, que é Deus. Acreditar nos elementos da natureza que Deus, que é tão poderoso, botou para a gente. Botou para a gente as matas representando Oxóssi. Botou para a gente a água representando Mãe Oxum nas águas doces. Botou o mar que alimenta a todos nós, representando Iemanjá. Botou o ar para a gente respirar, representando Oxalá. Isso tudo é dado de graça para a gente. É por isso que o povo do Axé cuida tão bem. É por isso que o povo do Axé respeita tanto a natureza. Porque a gente acredita que se a gente maltrata a terra, se a gente maltrata as plantas, se a gente maltrata a natureza, se a gente maltrata o mar, a gente está maltratando um orixá que desce na nossa cabeça, que toma conta da nossa ori, que é a cabeça, que toma conta da gente. Ninguém mais sabe cuidar melhor da natureza como o povo do Axé. Ou com o povo que trabalha com a espiritualidade verdadeiramente dita. Nós somos um povo de fé. Nós somos um povo de respeito, de cuidado, de preceito e de segredo. São esses nortes que nos faz caminhar, que nos faz abraçar o outro, que nos faz ter cuidado com o outro. E são esses nortes que nos fortalece contra os preconceituosos, contra a intolerância religiosa, contra esse maltrato, contra essa perversidade que as pessoas que não respeitam, que as pessoas que não têm coração fazem com o povo do Axé. No mundo ocidental, o ser humano, quando vem, ele faz suas escolhas, ainda que ele traga no seu destino para exercer uma profissão ou um cargo. Mas ele faz as suas escolhas. E no mundo do Axé é diferente. Cada um já vem determinado para um cargo ou determinada para um cargo. Eu, por exemplo, vim para ser Yalorixá. Mas tem também homens que vêm para ser Ogãs. E tem várias funções nesses cargos. Mas a função de Ogã, que toca para o Orixá, é uma das funções, uma das mais importantes que tem. Porque o Ogã, ele é quem traz, através do ritmo dos atabaques, através do seu canto, da sua voz, ele é quem traz os orixás do Orum até o Aê. Sem o Rum, o Pi e o Lé, o orixá não pode expressar a sua dança, ele não pode fazer a sua fala através das músicas, porque os cânticos do Axé, ele é quem traz a forma como o orixá se comporta na terra. Se for um Iemanjá, que representa o mar, através do cântico e da dança dela é que a gente vê que é Iemanjá. Se for Oxum, se for Oxóssi,
através da dança dele e do toque que os atabaques, que são entoados através das mãos dos ogãs, é que a gente vê que é um caçador, que é um guerreiro. Então, isso tudo vem através dos toques dos atabaques e que esse poder é dado para os ogãs, que vem para ser ogã de tocar os atabaques. Meu Uruncó é o Bairá. Sou filho do Ilê-Axé de Axá Joram Feju, da casa do Babalorixá Edami, e sou ogã, pejigã, mas em uma das minhas funções eu sou alabê. E para mim é uma gratidão poder estar tendo essa função dentro do Ilê, como meu pai Oxumaré, essa responsabilidade comigo. E quando eu toco para o meu santo, para Xangô e Oxumaré, eu me sinto muito alegre e é uma presença muito forte, é inesquecível. Meu nome é Obakusu, sou cabeça de Xangô, sou filho do Ilê Axé e Ixé Joram Feju. E meu pai santo seria Edami. E eu sou um ogalabê. Quando eu tô tocando, me sinto feliz. É um sentimento assim que não dá para se expressar. Mas eu me sinto assim, aquela gratidão com o orixá. E a felicidade de estar ali, tocando para ele, dançando. E é isso. Eu sou o Ogã Gambitá, cabeça de Oiá. O primeiro sentimento que eu tenho com o Malabê, tocando para o meu orixá, tocando para o meu pai Oxóssi, tocando para minha mãe Oxum, é o de responsabilidade, né? Porque nós queremos entregar o melhor para o orixá. E no toque, no atabaque, não é diferente. Nós sentimos uma imensa alegria no meio de Xirê, quando vimos todos aqueles orixás dançando, confraternizando com os humanos em volta, né? Confraternizando com os ogãs, com as equedes. Isso nos traz uma emoção de tamanho tremendo, né? E esse é o último sentimento que nós sentimos como Ogã-Labê. Sentimento de felicidade, de satisfação por ter realizado algo, por ter realizado um objetivo, por ter alcançado uma vitória. Axé. Meu, eu me chamo Vitor, faço parte do terreiro Ilê-Axé-Aladê Ijexá. Sou cabeça de Oxalá. Quem rege o meu terreiro é a Yalorixá e a Darabi. Quando eu vejo os ogãs tocando para os orixás, eu me sinto realizado. Sinto que eles têm um papel importante de transmitir a batida do coração deles, a fé deles para o coro. E através do coro, ele emana e traz os nossos orixás atrás de nós para que eles reinem, que a gente acredita nas energias. E é uma coisa linda, eu me sinto realizado. Estou aqui para aprender sempre, porque a vida é um aprendizado e no meu Ilê eu encontro isso. Encontro uma família que me acolhe, que briga comigo, que interage, que é simplesmente uma família de verdade. Na minha Yalorixá é cabeça de meu pai Oxóssi. E eu me sinto realizado e aqui eu sou feliz. Bye.
sincretismo religioso, para nós da religião matriz africana, nos traz a confirmação do que os nossos antepassados deixaram. Os nossos antepassados, eles eram obrigados a esconder que cultuavam os orixás. Então, eles usavam esse subterfúgio para que os senhores de engenho não descobrissem que eles estavam cultuando os orixás, para eles não sofrerem as porradas, mais porradas do que já recebiam. Então, quando se cultuava Santa Bárbara, quando se dizia que estava rezando para Santa Bárbara, na verdade, os nossos ancestrais estavam cultuando Iansã, porque faziam a semelhança por Santa Bárbara ser guerreira, usar uma espada, e Iansã ser guerreira e usar um objeto que demonstra que está também guerreando, quando, na verdade, ela está espalhando as coisas negativas. E São Jorge, né, que demonstrava também um guerreiro, um caçador, então associavam a Oxóssi, aqui na Bahia, Oxóssi, já no Rio de Janeiro, Ogum. Oxum, na Bahia, Nossa Senhora da Conceição. Então, era a forma que eles tinham de poder estar cultuando os orixás. Eles estavam nas senzalas, cantando e dançando para os orixás. Quando os senhores de engenho chegavam, os capatazes chegavam, eles, debaixo da mesa, estavam os assentamentos do orixá com uma toalha coberta. E, em cima, estavam as imagens. Então, essa questão do sincretismo até hoje permanece. Tem pessoas em terreiros que guardam as imagens, têm a fé nas imagens, mas sabendo dentro de si que aquelas imagens não são os orixás. Santo Antônio, eles identificam como Ogum, mas nós sabemos que Ogum é Ogum e Santo Antônio é Santo Antônio. E temos fé em Santo Antônio, respeitamos as rezas, acreditamos em Santo Antônio. Quando se tem as imagens dos orixás, eu acredito que as pessoas, os africanos que fazem as imagens, que fazem as esculturas, né? Eu acredito que o orixá se mostrou para ele. E ali a gente vê uma imagem, por exemplo, de Exu, a gente vê de qualidades de Exu, a gente vê de qualidades de Oxóssi, a gente vê de qualidades de Iansã. Isso trazido pela memória das pessoas, dos artistas africanos que fazem e dos artistas brasileiros que traz a sua raiz, a sua origem afro-brasileira. Esse perdão que o Papa pediu tão tarde, e talvez por ter sido tão tarde que as pessoas não entenderam, e a gente continua sofrendo, a gente continua apanhando, o negro continua apanhando, o negro continua sofrendo.
A negra continua apanhando, a negra continua sofrendo. O desrespeito com a gente continua, o descaso com a gente continua. A insistência para que nós não cultuemos a nossa raiz que os nossos ancestrais deixou para a gente. A história que é contada para a gente é outra, é a história do branco. Nossos filhos vão para a escola. Eu entrei na escola, eu saí da escola sem ouvir falar da minha história. Minha filha entrou na escola, saiu da escola, chegou para a universidade sem ouvir falar da história dela. O que houve é que não presta porque é negro. Eu, por exemplo, eu sofri na minha infância dentro da escola, porque eu vivia uma realidade, antes de ir para a escola, com os meus vizinhos, com os meus irmãos, que todo mundo brincava junto. E quando eu chego na escola, eu fui ensinada a me afastar dos meus irmãos, porque eram negros. Eu fui obrigada a só andar perto de gente que tinha cor mais clara que a minha. Eu tinha uma professora que ela dizia para mim que ela não gostava de negro, ela não gostava de preto. A única pessoa de cor preta que ela gostava era eu. E eu levei a vida toda acreditando nisso. Ela me ensinava as rezas da Igreja Católica e, quando acabava a aula, ela me dava a pasta dela para eu levar para a secretaria com todas as cadernetas, a bolsa dela, e eu ia numa certa distância, não tão longa, mas eu ia, ela na frente e eu atrás carregando aquelas coisas. Então, quando eu cresci, eu entendi que, na verdade, eu continuava sendo a escrava dela. Então, e essas pessoas todas eram católicas. E de que forma? O que foi que a igreja fez para mudar esse preconceito, para mudar esse conceito, para mudar essa forma perversa das pessoas que dizem que acreditam em Deus? O que é que a igreja fez? O que é que a igreja faz? O que é que a igreja diz para essas pessoas que os negros que estão cultuando as suas religiões devem ser respeitadas? Então, que perdão foi esse? Que perdão foi esse? É o mesmo perdão? Significa essa simbologia que a princesa Isabel fez, que assinou a Lei Áurea, dando liberdade aos negros e soltando os negros na rua sem moradia, sem emprego, sem escola? Eu, na minha pele, eu, na minha carne, eu não sinto a força dessa palavra que o Papa pediu, esse perdão. Eu não sinto isso. Soba mirere, soba mirere odoya, soba mirere odoya. O candomblé, ele tem uma responsabilidade muito grande, e é isso que a gente faz dentro do terreno do candomblé. É ensinar o jovem, ensinar a criança a respeitar os elementos da natureza. É respeitar as águas, é respeitar as matas, é respeitar a terra, que é muito importante. Nós de candomblé temos um cuidado imenso com a terra. Nós não jogamos as coisas em qualquer lugar. Nós, quando vamos cavar um buraco, a gente pede agô. Agô onilé. Onilé agô, que é a terra. Então, a contribuição, o candomblé dá o tempo todo. São esses ensinamentos. Mas esse ensinamento,
ele fica fechado porque o preconceito das pessoas não aceita aprender, não aceita sequer ouvir o que é que a gente está dizendo, não aceita sequer assistir o que é que a gente está fazendo no dia a dia. Mas é isso que a gente faz. Então, essa contribuição nossa é contínua. E a gente vai embora e deixa os ensinamentos, deixa esse legado de ter respeito, de ter cuidado com a natureza. Porque só assim a gente acredita que a gente vai ter uma sociedade justa, que a gente vai ter uma sociedade pacífica, que a gente vai ter uma sociedade cuidadosa. Porque quando você cuida da natureza, você cuida também da natureza humana. Porque é natureza. A gente acredita que a força maior é feminina. A água, a vida, a cabeça, a terra, tudo passa por isso. A veia, tudo passa por isso. Então, o nosso ensinamento é contínuo. É ensinar a respeitar a natureza para que a natureza humana seja respeitada e cuidada, sobretudo. Thank you.
Arauê! Aira, ira, oba, coçu, Arauê! Aira, ira! Oba, coçu, Arauê! Aira, ira, oba, coçu, Arauê! Arauê, aira, ira, oba, coçu, Arauê, aira, ira, oba, coçu, Arauê, aira, ira, oba, coçu, Arauê, aira, ira. Ote, comorote, ote, comorote, ote, arere, ote, comorote, male, ote, ote, arere. Ote, comorote, ote, comorote, ote, arere, ote, comorote, ote, ote, arere, o arere, cure, o morote, arere, cure, o arere, é coro malé que eu acho, ote, é coro malé que eu acho, é coro malé que eu acho, o que arô, o que ote. A coromina deu a e, a coromina deu a coromina deu a iansã, a coromina deu a oia topé, a coromina deu a iansã, a coromina deu oia balé, a coromina deu a e, a coromina deu a e, a coromina deu a. Coromina deu a oia topé, a coromina deu a iansã, a coromina deu a coromina deu a e, e a coromina deu a coromina deu a iansã. Xé, xé, ó, té, baurô. Alá, lá, ó, moro, xé, xé, ó, té, baurô.
Ilagê, Odé, vai Ilagê, aê, vai Ilagê. Alala, ô, moro, gegê, Odé, vai Ouro. Alala, ô, moro, gegê, Odé, vai Ouro. Aê, vai Ilagê. Ode o cima voia, ma voia. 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 Quando falamos do mito da fragilidade feminina, que justificou historicamente a proteção paternalista dos homens sobre as mulheres, de que mulheres estamos falando? Nós, mulheres negras, fazemos parte de um contingente de mulheres provavelmente majoritário, que nunca reconheceram em si mesmas esse mito, porque nunca fomos tratadas como frágeis. Fazemos parte de um contingente de mulheres que trabalharam durante séculos como escravas, nas lavouras, nas ruas como vendedoras, quituteiras. Quituteiras. E o abará. Prostitutas. Mulheres que não entenderam nada quando as feministas disseram que as mulheres deveriam ganhar rua para trabalhar. Para trabalhar. Fazemos parte de um contingente de mulheres com identidade de objeto. Ontem, a serviço de frágeis sinhazinhas e de senhores de engenho. Senhores de engenho. Senhores de engenho. Senhores de engenho. Ah, ah, ah. Não, senhor. Ah, não, senhor. Não, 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 não. São suficientemente conhecidas as condições históricas nas Américas que construíram a relação de coisificação dos negros em geral e das mulheres negras em particular.
Sabemos também que em todo esse contexto de conquista e dominação, a apropriação social das mulheres do grupo derrotado é um dos momentos emblemáticos de afirmação de superioridade do vencedor. Hoje, empregadas domésticas, de mulheres liberadas e dondocas, ou de mulatas tipo exportação. Quando falamos em romper com o mito da rainha do lar, rainha do lar. Ai, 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 do da musa idolatrada dos poetas, de que mulheres estamos falando? As mulheres negras fazem parte de um contingente de mulheres e não são rainha de nada, de nada. Rainha de nada. As mulheres negras fazem parte de um contingente que não são rainhas de nada! Nada! São retratadas como antimusas da sociedade brasileira. Por quê? O modelo estético da mulher é a mulher branca. É a mulher branca. É a branca. É a mulher branca. Quando falamos em garantir as mesmas oportunidades para homens e mulheres no mercado de trabalho, de que mulheres nós estamos falando? Fazemos parte de um contingente de mulheres para os quais os anúncios de emprego destacam a seguinte frase: exige-se boa aparência. Boa boa aparência. Boa aparência! Boa aparência! Quando falamos que a mulher é um subproduto do homem, posto que foi feita da costela de Adão. Da costela de Adão. Originárias de uma cultura violada, folclorizada e marginalizada. Marginalizada. Tratada como coisa primitiva,
coisa do diabo. Esse também um alienígena para a nossa cultura. Fazemos parte de um contingente de mulheres ignoradas pelo sistema de saúde, na sua especialidade. Porque o mito da democracia racial, presente em todas nós, torna desnecessário o registro da cor dos seus pacientes nos formulários da rede pública. Nos formulários da rede pública. Informação que seria indispensável para aliviarmos as condições de saúde das mulheres negras no Brasil. Pois sabemos, por dados de outros países, que as mulheres brancas e negras apresentam diferenças significativas em termos de saúde. Portanto, para nós, se impõe uma perspectiva feminista, na qual o gênero seja uma variável teórica, mas, como afirmam Linda Alcoff e Elizabeth Potter, que não pode ser separada de outros eixos de opressão. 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 A partir desse ponto de vista, é possível afirmar que um feminismo negro, construído num contexto de sociedades multirraciais, pluriculturais e racistas, são como as sociedades latino-americanas, tem como principal eixo articulador o racismo e seu impacto sobre as relações de gênero, uma vez que ele determina a própria hierarquia de gênero em nossa sociedade. Esta é uma homenagem à grandiosa Sueli Carneiro. Eu comecei a fazer teatro desde pequena, sem nem saber, na verdade, o que era teatro. Eu ia para a fonte, onde minha mãe era lavadeira, e junto com as vizinhas, né, elas lavando roupa, conversando, aquela conversa delas, e eu observava a conversa delas, e quando eu chegava em casa, eu ficava imitando elas. E minha mãe, que também não sabia o que era teatro, entendia que eu era maluca. Então, tinha um cuidado diferenciado comigo para não me aborrecer, né? Porque ela achava que eu era louca, porque eu conversava sozinha no fundo do quintal e ela me via
fazendo jeito de pessoas diferentes. Então, ela dizia que eu era louca. E logo, quando eu cresci, que comecei a ver arte, né? Eu entrei num grupo de teatro, num grupo jovem ligado à igreja, e Jailton Alves tinha um grupo de teatro dentro desse grupo jovem e me convidou para fazer. A primeira peça que eu fiz ganhou um prêmio, então, a partir daí, eles não deixavam mais eu ficar sem fazer teatro no grupo jovem. Até que eu conheci uma pessoa, Jairo, me lembro muito bem, que ele assistiu uma peça e disse: você tinha que fazer um teatro profissional. E me levou para um grupo de teatro do diretor Aldo Bastos, que, a partir daí, eu não parei mais de fazer teatro. E, depois do teatro fechado, eu fui para o teatro de rua com o ator José Delmo, Jackson Costa, Carlos Betão, Valima, Mark Wilson, Marcos Cristiano, que era esse grupo que a gente tinha. Logo depois, veio para a nossa região um Deus Negro, que foi, inclusive, o responsável para que não só eu, como muitos negros na região se assumissem como negros e negras, que se chamava Mário Guzmão. E a gente começou a fazer um teatro voltado para a cultura negra, o teatro negro. E, a partir daí, eu não parei mais de fazer teatro. Então, o que me fez apaixonar pelo teatro, na verdade, é toda essa... esse poder que o teatro tem de anunciar, de denunciar, de nos alegrar, de nos trazer respostas em que outros segmentos talvez demorem mais para trazer. O teatro é muito mais rápido, porque você passa a ser o outro, você passa a sentir a dor do outro, você passa a sentir a alegria do outro e você se reconhece muitas vezes no outro. E aí eu vou para o Rio de Janeiro, morar no Rio de Janeiro, como eu não sou de família rica e não tinha outras possibilidades, a única oportunidade que se tem é ir trabalhar de empregada doméstica. E muitas pessoas foram para o Rio de Janeiro nessa condição. E quando eu anuncio na minha casa que vou para o Rio de Janeiro, minha mãe se preocupa em saber o que é que eu ia fazer no Rio de Janeiro. Porque há duas possibilidades que é dada para a mulher negra, principalmente. Que ou ser empregada doméstica ou entrar no mundo da prostituição. E a arte me fez driblar esse outro lado e me fez ficar para o teatro, me fez pensar no teatro. E minha mãe, quando eu anunciei que ia como empregada doméstica, ela sentiu um alívio enorme, porque é esse o mundo que nos oferece, né? Não se dá a chance de você pensar num futuro melhor, a não ser na cozinha dos outros ou na prostituição. E eu fui como empregada doméstica, no sonho de ficar famosa. Mas como que eu ia ficar famosa se eu passava o dia inteiro arrumando casa, ajudando nas outras coisas, tomava conta, na época, de seis cachorros, então eu não tinha tempo para fazer teatro. Morava num bairro distante, que era o Meier, e essas oportunidades de arte para Copacabana, lá para frente. Então, eu cansei de ser empregada doméstica, e no Rio de Janeiro, e sem poder exercer o meu sonho, esse ofício da arte.
Aí eu retornei para a minha terra de origem, que é Itabuna. Comecei a trabalhar na prefeitura com a arte, né, apresentando peças. Nessa época, eu era casada com o ator Carlos Betão. E nós nos juntamos e formamos esse grupo, que era o Grupo em Cena. E fomos em frente. Fizemos muitas apresentações, participamos de vários festivais. Era Marcelo Augusto, todo esse pessoal que eu já citei antes. E nós continuamos, só que eles foram para Salvador, porque aí Salvador já abre espaço para o artista do interior, porque antigamente era só para quem era de lá. E aí eles vão fazer Universidade de Teatro em Salvador e eu fico. Eu fico porque eu tenho minha filha, eu tive a minha filha, então eu optei por tomar conta da minha filha, porque é natural da mulher, né, que assume a responsabilidade com seu filho. O homem sempre vai à frente e a mulher fica, muitas vezes, elas até ficam pelo próprio homem. Mas eu fiquei por minha filha e não me arrependo, e a Gima Silena. E meu sonho de atriz foi ficando só na região, mas trabalhando com a arte, sem poder estar exercendo esse ofício nos palcos, porque eu não tinha tempo de fazer isso. E aí eu assumo a minha missão de sacerdotisa no axé e faço as duas coisas. Faço quando posso o teatro, faço quando posso, quando me surge a oportunidade, o cinema, mas o que eu sigo mesmo é a minha missão como sacerdotisa, que é essa reapropriação das minhas raízes, da minha origem, da minha ancestralidade afro-brasileira. Então, eu tive, de todos os personagens que eu fiz, de tantos outros personagens que eu fiz, eu destaco a minha primeira personagem no teatro profissional, onde eu interpreto uma bruxa má, na peça A Bruxinha, que era boa, de Maria Clara Machado, um texto de Maria Clara Machado. Eu destaco também a peça Alzira Power, né, que teve a direção do finado Elson. E eu junto com o Betão, nós dois fazíamos essa peça. E foi uma personagem muito importante dentro do teatro. No cinema, eu tive a oportunidade de fazer algumas participações. E das personagens que eu fiz também, que achei muito importante, foi uma participação que eu tive no filme do Papa, que era o Papa do cinema europeu, Manuel de Oliveira, o filme Palavra e Utopia, que falava sobre a vida do padre Antônio Vieira. E esse filme também foi muito importante, essa participação que eu tive nesse filme. E a diferença para mim entre o teatro, o cinema e a televisão, o teatro, você tem uma resposta imediata, porque se você consegue convencer o público, você sabe, né,
na hora pela reação do público. E você cresce todo dia no seu personagem, na sua personagem, junto com o público, né? Você cria, você consegue ser aquele personagem a cada dia nos ensaios, nas vivências, nas oficinas, mas você dá vida a esse personagem, você dá corpo, dá voz a esse personagem no dia a dia das apresentações. Essa convivência que você tem com a plateia, né? É isso, a diferença é essa, porque você cresce junto com o público nos seus personagens. No cinema, você cria o seu personagem, você recebe o seu texto, você cria o seu personagem, você se encontra com o seu personagem, mas no momento em que você consegue pegar amor a esse personagem, é quando a sua cena já... Você não faz mais parte daquela cena. Então, você corta no meio em que você, no momento em que você mais está apaixonado por aquele personagem. Corta pela época, corta porque ele tem que morrer, corta porque ele tem que sumir, né? E a televisão é uma outra emoção, eu acredito assim, eu vejo assim. Porque a televisão, você entra na casa das pessoas todos os dias. O cinema, você vai assistir, as pessoas vão assistir, mas não é uma multidão. E na televisão, não. Em tudo quanto é lugar, você está lá. Você está num quilombo, você está numa aldeia indígena, você está numa roça, você está numa fazenda, você está no centro da cidade, você consegue entrar em mansões, mesmo que você vá todos os dias, pegue ônibus para ir fazer as gravações, mas você entra em mansões, é uma ilusão enorme, mas e que você consegue invadir, né, esses espaços. Mas a televisão traz essa ilusão. E se você não assume a realidade, você acaba sendo engolido ou engolida por esse sonho ou essa fantasia que é a televisão. E eu tive essa oportunidade de fazer uma participação nessa novela Velho Chico, que foi uma novela muito boa, né? Que traz uma temática interessante. E para mim foi importante, porque foi a primeira vez que eu participei de novela. A personagem que eu fiz foi uma freira. Eu achei importante, porque o que a televisão brasileira nos oferece é para personagem de empregada doméstica, ou de motorista, ou então para mostrar, exibir o corpo, né? E eu fiz o papel de uma sacerdote, né? Uma sacerdotisa, e foi importante porque eu, na missão de Alorixá, vou e faço essa personagem de uma freira. Eu achei importante eu ter feito esse paralelo. A minha experiência na televisão, eu não tive convivência na televisão. Eu tive uma experiência num núcleo que foi filmado na Bahia e em momentos diferentes, mas eu tive uma convivência mais direta com o ator Rodrigo Santoro, e
que eu só via pela televisão, pelo cinema. A gente imagina uma pessoa que a gente jamais vai poder estar perto, né? Mas eu pude estar perto dele e gostei dele porque ele traz uma simplicidade que muitos atores não traz quando faz parte de televisão. Então, para mim, foi muito interessante eu ter ficado perto dele nesse momento. Quando eu chego num teatro, é como se eu estivesse entrando na minha casa. Me traz de volta para dentro de mim, porque eu sinto a alegria, eu sinto a felicidade de poder estar dentro de um teatro, de poder estar no palco, de poder estar sendo vista e vendo, de poder estar furando a quarta parede, que para mim é o mundo. Para mim é o mundo. Um teatro, para mim, é um mundo. E aí, quando a gente se depara com essa situação dessa pandemia, onde a gente olha e vê o teatro vazio, os artistas em casa, escondidos, né? E sem poder estar expressando a sua arte, sem poder estar mostrando o seu trabalho, sem poder estar sendo assistidos ou assistidas, é um sentimento de muita tristeza, de muita tristeza. De estar num teatro vazio ou de passar e ver as portas do teatro fechadas. Então, nós vivemos num país onde o negro ou a negra não tem grandes oportunidades na televisão brasileira. Isso se deve ao preconceito racial. Nós moramos num país onde o preconceito é muito forte e a televisão brasileira, ela é branca. Ela não dá oportunidade ao negro ou à negra. As oportunidades são sempre dentro de uma cozinha. O negro não pode expressar o seu saber, não pode expressar a sua, não pode mostrar a sua cultura. Nós que os nossos antepassados foram responsáveis por toda essa construção nesse país. E a gente não... Nós temos história, mas nós não podemos contar a nossa história. Nós somos impedidos e impedidas de contar a nossa história. O preconceito. E cada dia que passa, cresce mais. Cada dia que passa, o negro é mais desrespeitado. A negra é mais desrespeitada na televisão, no cinema. Eu tive a oportunidade, uma certa vez, de fazer uma peça, uma das peças que eu já fiz, e participei. E uma pessoa disse para uma amiga que tinha assistido a peça, tinha gostado muito da interpretação da atriz, mas pena que ela é negra. Então, é assim que as pessoas, que a sociedade branca, preconceituosa, vê a gente. Elas podem até reconhecer que o negro tem talento, mas não aceita pela cor da pele. Então, o cenário é muito triste do artista negro. É muito triste porque... faz, mas tem uma hora que é desprezado, é desprezada, né? Pode fazer até uma ou duas novelas e depois é desprezado pela cor. Mesmo tendo talento, é desprezado pela cor. Então, é doloroso
A gente sente na pele, todos os dias, a questão do preconceito. E a mídia, ela não vai divulgar um ator negro que não tenha um tipo que a sociedade branca goste de ver, queira ver, né? Ela tem que ter os traços, como é dito pela sociedade branca, traços de branca. Então, de branco, tem que ter o nariz afilado, tem que ter os lábios finos, tem que ter o cabelo espichado para satisfazer a sociedade branca. Mas não vai divulgar uma negra que tenha, mesmo que ela tenha talento, mas que tenha um tipo que não agrade a sociedade branca, que ela, se ela for gorda, né? Se ela tiver o cabelo crespo, se ela tiver os lábios grossos, bastante grossos, se tiver o nariz bem afrodescendente, então a mídia não vai divulgar esse negro ou essa negra. E dificuldade pela cor da minha pele, eu já nasci dentro da dificuldade. Eu cresci dentro da dificuldade por ser negra. Mas eu trago a minha ancestralidade, eu cuido da minha ancestralidade, que me fortalece e que me devolve o trono que os meus ancestrais me deram e me vejo como uma mulher negra assumida. Me vejo com o poder dos meus ancestrais, das minhas energias. Então, isso, essa forma preconceituosa, ela não me intimida, muito pelo contrário, ela só me fortalece. E essa maneira em que somos tratados e que somos tratados, né, essa coisa que a gente vê todo dia, essa perversidade que a gente vê todos os dias, só me dá energia para continuar lutando contra esse preconceito, essa estrutura perversa e radical que é estabelecida no mundo. No mundo. É a gente poder enfrentar todos os dias com a palavra, com os nossos gestos, com os nossos atos, com as nossas vestes, com assumir os nossos cabelos, assumir a nossa cor. É disso que a gente precisa para poder vencer, porque só assim a gente vai vencer o preconceito. É não parar de lutar. E o que nós artistas, toda a sociedade, todos os brasileiros, mas o que nós artistas estamos enfrentando agora é surreal. A falta de respeito, a falta de atenção com a arte, o desprezo com a arte, o desprezo com a arte de todos os segmentos. A gente está vivendo uma guerra, né? Nós estamos vivendo duas guerras, uma invisível, que é o vírus, e a outra invisível desse governo, que traz de volta a ditadura, que prende os artistas, que tortura os artistas. Essa guerra que a gente está vivendo, a gente vê todos os setores de arte se acabando, fechando, calando a voz do ator, calando a voz do cantor, da cantora, da atriz, calando a voz, arrancando os pincéis das mãos dos artistas plásticos, quebrando as pernas dos dançarinos, dos bailarinos, das bailarinas, tirando o que a gente tem de melhor, que é a arte. E a gente vendo tudo isso e sem poder fazer nada. E a gente assistindo à morte de pessoas
tão relevante no cenário artístico brasileiro. Aldir Blanc, Moraes Moreira, tantos atores e atrizes a gente vendo a partida e vendo uma pessoa que se disse que é artista, assumindo um cargo para cuidar da cultura e calçando as botas dos generais, usando as armas dos generais, usando os casacos dos generais para derrubar a arte, derrubar a cultura. Tivemos Regina Duarte fazendo isso. E o povo negro, que já sofre tanto, ainda tem que assistir um negro assumir a Fundação Palmares e afundar a Fundação Palmares de maneira tão perversa. Tão perversa. A gente vê um negro fazer isso. É doloroso. É doloroso. Mas, repito, acredito na força de Deus, acredito na força dos orixás. E eu sei que cada ação dessa é uma arma que Xangô nos entrega, é uma arma que Oxóssi nos entrega, é uma arma que Ogum nos entrega para que a gente tenha força para continuar lutando. Ser atriz, para mim, é viver. É viver com a palavra, é viver com o ato, é viver com a ação, é viver com a emoção. Ser atriz, para mim, é vida, é a natureza, é poder lidar com a natureza humana, através da arte, através do teatro. Isso, para mim, é vida. Alba Cristina é essa pessoa que acredita nas pessoas, acredita em gente, gosta de gente, gosta de público, gosta de plateia, gosta de teatro, gosta da rua, gosto da feira. Eu gosto de tudo que me remete à arte. Gosta de ser mãe, gosta de ser Ialorixá, gosta de ser filha e gosta do orixá. Axé. Sou negra. Como é bom ser negra. E para toda essa beleza, meu tipo não é o europeu. Eu venho da África, meus irmãos. Eu venho da África, minhas irmãs. Sou negra sem os 68 centímetros de cintura. Sou negra do nariz largo, dos lábios grossos, dos olhos grandes, atentos a tudo. Dos meus seios já não sai mais leite para os teus filhos, e sim para os filhos que eu quiser. Cuidado, seu moço, eu não sou peça de prostituição. Eu não sou mais do teu fogão. Sou negra do pinchaí que eu exibo com prazer. Sou negra pro meu negro me chamar de pretinha. Sou negra não pro samba do Sargentelli da vida, mas sim para o batuque desse povo guerreiro, no morro, na favela,
no teatro e no terreiro. Minha mãe é Nossa Senhora e também Mamãe Oxum. Meu herói... Meu herói não é Princesa Isabel, e sim o grande zumbi. Sou negra, apesar de você me denominar de moreninha, mulata, mulata. Jambet e outro matiz. Sou negra e não vou reforçar o sistema que está aí, porque eu sei dar o tempero certo para o vatapá que eu quero comer. Eu sei o jogo do afoxé, o jogo da capoeira, o segredo do candomblé. Sou negra em Angola, na Nigéria, no Brasil. Sou gostosamente negra. Extasiantemente negra. Negra. Sou negra, beleza pura. Porque cabelo de negro não entra pente. O negro faz é diferente. Cabelo de negro não entra pente. A negra faz é diferente. Negra. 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 Negra.